A versão que eu gravei, aquela menina lá, Juliana Bond, ela copiou minha versão, no caso, né? Foi lá e copiou o solo, copiou os trechinhos do teclado que a gente programou, mudou um pouquinho a letra. É tanto que ela fala de tecladinho, canta aí esse refrão, tudo que é letra do viola, né? Que eu gravei com o Leandro Gravações. Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley. Dessa vez vou mostrar para vocês que o vocalista da banda Quicadinha acusa a cantora Juliana Bond de copiar sua música. E assunto repercute nas redes sociais. Mas antes de olhar o conteúdo, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso vídeo canal. Não se esqueça, ó, de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Pois é, rapaziada, um dos assuntos que mais repercutiu nas redes sociais nessas últimas horas é envolvendo o vocalista da banda Quicadinha e a cantora Juliana Bond. O que que acontece, rapaziada? O cantor está acusando a mesma de copiar uma versão que ele fez da música Macarena. Esse assunto tomou grandes repercussões. Muitas pessoas falaram que foi uma cópia, outras pessoas falaram que não. Mas enfim, primeiramente eu vou mostrar aqui para vocês o desabafo do cantor, para logo depois eu mostrar as duas versões e vocês tirarem suas próprias conclusões. Camisa aqui do Bob Esponja, a mesma camisa que eu gravei o vídeo da Macarena, mês de dezembro, dia 20 de dezembro, acho. Fala, meu povo, boa noite. Camisa aqui do Bob Esponja, a mesma camisa que eu gravei o vídeo da Macarena, mês de dezembro, dia 20 de dezembro, acho que foi antes. Lancei a música em outubro, né? Mas eu gravei o vídeo em dezembro. E eu queria falar um pouquinho sobre essa música agora com vocês, né? Todo mundo aqui tá ligado, todo mundo aqui é testemunha a correria que eu tava fazendo com essa música aí. Na verdade, a música é do meu amigo Thiago Viola. Ele me chamou, falou: "Gato, tô com ideia aqui pra você e tal. É sua cara, é sua pegada." E eu acreditei na ideia, né? Acreditei na onda dele. Gravei do jeitinho que ele pediu. No estúdio mudei as coisinhas, né? Foi solo que a gente acrescentou. E eu e Leandro Gravações, que é meu produtor, a gente fez aquele solo lá. Eu falei com ele no dia, falei assim: "Ó, Léo, faz um solo fácil, que é pra mim poder fazer ao vivo, não faz solo difícil não." Aí ele fez aquele solinho lá, bam, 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 né? Montou. E aí a gente montou a música, né? Cantei do meu jeito, que só eu sei cantar desse jeito tão doido. É tanto que a música tinha uma melodia assim, era um pouquinho diferente. Eu mudei, né? Coloquei uma nota só, pra cantar do meu jeitão. Né? Um jeito doido igual eu canto, que todo mundo tá ligado aí. E o que eu mais vejo é artista brigando, velho, né? Polêmica em rede social. Os caras criam um solo lá nos Estados Unidos, lá no Canadá, no México. Aí a galera aqui do Brasil copia o solo, aí rola uma onda parecida. É uma briga desgramada, velho. E essa música aí agora eu tava vendo. A música, na verdade, é uma versão, né? Que já existe há muitos anos. Mas a versão que eu gravei, né? A versão que eu gravei, aquela menina lá, Juliana Bond, ela copiou minha versão, no caso, né? Foi lá e copiou o solo, copiou os trechinhos do teclado que a gente programou, mudou um pouquinho a letra. É tanto que ela fala de tecladinho, canta aí esse refrão, tudo que é letra do viola, né? Que eu gravei com o Leandro Gravações. E como eu tinha dito nos stories anteriores, a música já existe, né? A música é muito antiga, mas a versão do piseiro, nessa pegada, nessa roupagem aí, é minha, de viola e de Leandro Gravações. Foi a gente que produziu nessa pegada, sabe? Foi a gente que criou isso aí, velho. Né? É, Leandro criou o solo, criou o ritmo, assim, a pegada, a programação, tudo foi ele que fez. Esse mesmo jeitinho que tá aí no clipe dela, que eu vou postar pra vocês dar uma olhada depois. Eu mudei a forma de cantar, né? Viola fez a letra. Ele me falou tudo: "Ó, gato, faz assim, assim, assim." Eu fiz do jeitinho que ele pediu. Só mudei só o jeito de cantar, porque eu faço do meu jeito aqui, um jeito doido, que todo mundo tá ligado. E assim, velho. Aí eu tava vendo aqui, ela foi lá, fez igualzinho. E não dá nada, bicho, tá ligado? Não dá nada porque Juliana tem 6 milhões de seguidores, velho. Porra, eu fico feliz e triste ao mesmo tempo. Feliz porque, né? Galera lá de cima viu o nosso trabalho, copiou. Isso é bom demais, é uma satisfação muito grande pra nós. E fico triste porque é foda a pessoa, artista independente como eu, sem recurso, levar adiante o trabalho, véio. Muitos anos, mais de 20 anos de estrada aí, sabe? E às vezes a gente lança uma parada diferente aqui, então muitas pessoas veem de apoiar, acha até que o cara: "Ah, não sei se não vai pra frente não, não sei o quê." Não acredita no trabalho do cara.
Pô, viu, velho, a correria que eu fiz pra lançar essa música aí. Chamei várias colegas minhas aqui, pedi pra dançar a música. Um bocado dançou, outros não dançou. Mas eu fiz o que tava no meu alcance. Chegou em algum lugar, né? Pra eles terem gravado igualzinho a minha versão. Então é porque chegou em algum lugar. A música, inclusive, tá batendo quase 50 mil visualizações no YouTube. É um número muito bom pra mim, né? Pra minha realidade é um número muito grande. É que eu sou artista independente. E eu queria dizer, velho, pros empresários, pra galera, pra acreditar mais na galera, tá ligado? Da música aí, que é artista independente, porque é foda. Chegou com ela lá, né? Mas poderia ser com nós aqui mesmo, uma parada mais grande. E aí, igual eu tava falando, falta mais, né? Assim, investimento, velho, é foda. Sem dinheiro não vai. A gente bate nessa tecla direta, a gente comenta aqui, sabe? Mas a galera que trabalha com música, não só com música, como outros ramos também, é muito difícil isso sem investimento, velho. Muito difícil, véio, tá ligado? E às vezes aqui eu não peço nem dinheiro pra ninguém, não, velho. Só peço assim pra dar uma força, pra compartilhar nossos vídeos, pra curtir, pra comentar. Isso aí não vai tirar pedaço de ninguém. Pelo contrário, só vai ajudar, velho, né? Só vai ajudar. É, apoiar depois que dá certo não é apoiar, é pegar carona, velho. Então tem que apoiar seu amigo agora, velho. Quando o cara postar um vídeo aí, compartilha, dá essa força pra ele. Até pra quando acontecer uma coisa dessa aqui, igual tá acontecendo comigo, o pessoal pegou minha música lá, gravou e tal, a galera ser testemunha e falar, não, é do Quicadinha, velho. Já compartilha esse vídeo, tem tempo, tal e tal, né? Até pra nos ajudar numa hora dessa, é bom pra caramba. Então, fiquem todos com Deus. Só pra vocês verem aí que... E é isso, galera, eu vou deixar no próximo dos stories aqui o vídeo, né, da Juliana Bond cantando o piseiro da Macarena. E aí eu não vou falar mais nada não, vocês podem tirar suas conclusões aí e vão ver que eu tô 100% certo no que eu tô falando aqui. Não adianta só falar, a gente tem que provar, né? Então eu vou provar, vou colocar no vídeo aqui. Vocês dão uma olhadinha no meu ritmo, no ritmo que ela fez, no meu solo, no solo que ela tá usando aí, né? Até a melodia de cantar mudou uns trechinhos, velho, é a mesma música, tá ligado? Mas... é o que eu falo, né? Às vezes não dá nada. Não dá nada porque o Quicadinha é um doidinho com teclado, né? É um doidinho com teclado que às vezes passa despercebido. Mas é um doidinho que de grão em grão tá fazendo história, né? Tenho certeza que logo logo minha hora vai chegar também. Pela fé que eu tenho Deus. Não só a minha, como dos meus amigos também que estão na luta aí. Dá uma olhadinha no próximo vídeo aí que vocês vão ver. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, o vocalista da banda Quicadinha falando essas coisas aí que Juliana Bond teria aí meio que copiado sua música. Agora eu vou mostrar pra vocês as duas versões e vocês deixam aqui embaixo nos comentários. Batida do piseiro, tudo fica gostosinho. O artista dos teclados, esse sim é sensação. Aperta o play, meu filho, canta aí esse refrão. Olha teu corpo, alegria, Macarena. O solinho no teclado, a batida é um trovão. Então vem pra novinha, dança aí esse refrão. Pois é, rapaziada, vendo essas duas versões aí, você acha que parece ou não parece? Qual a sua opinião? Eu sei que os trechos que eu deixei por aí pra vocês foi muito curto, mas eu vou deixar aqui na descrição os links das duas músicas pra vocês ir lá conferir e vir aqui no nosso vídeo deixar o seu comentário, pois eu quero ver e também vou estar respondendo alguns comentários de vocês, beleza? Enfim, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigado por ser assim até aqui. Espero vocês no próximo. Abraço e até qualquer momento.